Olá pessoal, mostrando aqui ó, aquela ordem, tá pessoal? Mostrando aqui ó, posicionado, stop, tudo certinho, tá? Robô para Forex, tá? Então aquela ordem que você viu no período da manhã, tá ok pessoal? Estou mostrando aqui para você, tá? Está sendo operado. Libra vezes o dólar americano, tá? Libra vezes o dólar americano. Vou mostrar aqui para você. Tá ok, pessoal? Libra vezes o dólar americano. Tá ok? Então esse é o resultado. A ordem vai ser fechada agora, tá? Na verdade, daqui a pouquinho o robô já vai fechar essa ordem. E é isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Entre em contato, tá? Mostrar aqui, ó, inteligência artificial. Esse é o robô que tá operando, tá, pessoal? Aqui não tem interferência humana não, tá? Mostrar aqui para você, ó, o robô tá ligado aqui, ó, tá? E ele faz as execuções das ordens. Tá OK, pessoal? Então, é isso aí. Entre em contato, tô à disposição para te ajudar.